Aí galera, começamos agora a nossa expedição nos Alpes. Estamos saindo agora aqui da cidade de Garmisch. Então, primeiro dia, início, expectativa em alta. Sabemos que nós vamos passar por dificuldades. A gente está aqui estreando as bikes, os alforges. Então tem muitos ajustes ainda a serem feitos aqui na nossa bagagem. Mas assim, daqui a mais uns 5 a 10 quilômetros, a gente ajeitando as coisas, a gente vai começar a ficar mais tranquilo. Aqui a gente está numa estrada de asfalto, mas ao mesmo tempo ele é um asfalto... Ele não é largo, é um asfalto curto, uma estrada bem estreita, que vai margeando aqui a estrada de ferro. E tem paredão de montanha de um lado e do outro. Por enquanto a gente está num vale aqui. Mas na frente vamos ver o que vai acontecer. Muita gente pedalando aqui. Hoje é sábado. Então, muita gente sai das cidades próximas para vir pedalar aqui nos Alpes. Então, a gente vê muita bicicleta. Pais com os filhos, crianças. Pessoas que vêm treinar. É impressionante aqui como a bicicleta é valorizada. Vamos lá, galera. Bora, mural! Olá pessoal, aqui ainda em Garmisch, a paisagem aqui é muito bonita, muita gente aqui fazendo parapente, muita gente caminhando, andando de bicicleta, aquela montanha lá atrás é o símbolo daqui. Antes de vir pra cá eu vi essa montanha em muitas fotos. E aí, Sérgio? Bora, mural! Bora! Alemanha! Olá, galera! Como é bonito aqui, ó! Campo, as casinhas! Rapaz, esse dono é sana, viu, velho? Rapaz, que é isso? A gente veio lá de cima, ó. Rapaz. Lá do topo, ó. O que foi?